Olá, olá pessoal, beleza? Tudo bem? Tudo certo? Olha só, hoje eu vou mostrar para você então como que faz para você criar aí fluxos, ter fluxos, né, e aumentar as suas vendas, fazer vendas, tudo no automático, tá? Hoje em dia o que mais tem é pessoas colocando lá, né? Você pode estar vendo nos vídeos, digite eu quero para você ganhar um produto, ganhar um e-book, ganhar com alguma coisa que você viu naquele vídeo. E é dessa forma que o pessoal acaba aumentando suas vendas, porque eles fazem esses vídeos, esse vídeo cria um engajamento muito bom e automaticamente as pessoas vão colocando lá eu quero e a ferramenta vai enviando o link, tudo de forma automática, ou seja, pode ser de dia, de madrugada, a qualquer momento a ferramenta envia o produto para o cliente do qual ele acaba efetuando sua compra. E eu vou mostrar então, claro, nesse vídeo aqui como você vai conseguir também entender e automatizar, deixar tudo no automático, essa ferramenta para enviar o link do teu produto para as pessoas já começarem a fazer aquisição, tá? Então, bora lá para a tela. Antes de tudo, só quero fazer o convite para você. Se você gosta de renda extra, marketing digital, automações, então clica aí em se inscrever, clica aí em se inscreve, ative as notificações para não perder nenhum dos vídeos. Inclusive, tem ali na descrição do nosso vídeo, tem um link, tá, que leva você para um grupo de marketing digital. Se você tem interesse em ficar por dentro das ferramentas de marketing, automações, vídeos, então entra ali, não custa nada, você vai participar também, tá? Então, e te inscreve, claro, aqui no canal para você ficar por dentro. Toda semana tem vídeo novo. Vamos lá para a tela então, vou mostrar a ferramenta e como que faz para você criar aí uma automação simples como todo mundo faz e também é legal e especial. Eu vou mostrar para você como ter tudo pronto. Simplesmente você pode somente editar os templates que você recebe prontinho, tá? Então você pode criar e também pode receber eles prontos, tá? Vamos lá para a tela então. Muito bem, olha só pessoal, já estou aqui na ferramenta ManyChat, tá? Para você que está chegando agora aqui, você simplesmente vem aqui ó, no Google, tá? Estou aqui usando o Edge aqui. Daí ele entra direto aqui na Microsoft, mas você vai colocar aqui no Google, que é bem provável que você vai estar acessando o teu Google aí. No Google você vem aqui e digita aqui ou aqui em cima também, tanto faz, a ManyChat. Eu vou colocar aqui porque aqui ele vai entrar meio que, ele já entra direto. Então eu coloco aqui ManyChat. Você coloca ManyChat, primeiro link aqui, você clica nele, tá? Provavelmente ele já vai pedir para te logar com a tua conta, no caso o meu já entra direto, mas o seu, você vai fazer o que? Ele vai pedir para te logar a tua conta aí, você pode estar entrando com a tua conta do Google, conta do Facebook e Telegram, tá? Então você escolhe qual das contas você quer entrar para criar uma conta aqui, já criei uma conta aqui, ó. Deixa eu já fechar essa janela, e aqui a página que eu estava ali era essa aqui, pessoal, ó. Então vamos lá pessoal, olha só, começando aqui, vamos usar essa aqui então, a converta seus comentários do Instagram em vendas. Isso que é o que mais é utilizado, né? Então ó, quando a pessoa digitar a palavra-chave ou a tag palavra-chave que você designou, vai enviar isso aqui, ó, lá obrigado pelo seu comentário, que está seu link, você vai fazer a entrega daquele produto, ou e-book, ou o que você prometeu ali no teu vídeo para a pessoa, tá? Então clica aqui para configurar o modelo e ela é tudo muito simples, muito prático. Aqui já aparece para você escolher qual é o vídeo que a pessoa vai ter que comentar, ó, ver no Instagram, se caso você quiser ver. Essas opções aqui é para plano Pro, então você não precisa nem mexer. Aqui já está aqui, ó, o usuário deixou um comentário em sua publicação ou Reels. Tá, então aqui, ó. Aqui você só deixa assim, oi, obrigado pelo comentário, clica aqui, ó. Por exemplo, aqui você vai ter que clicar, claro, aqui, né. Não, aqui, né, desculpa, aqui é para fazer uma outra ligação, a gente não quer fazer essa ligação aqui. Cancela só o link aqui, ó. Então aqui você coloca um link, ó, obrigado, tal, tá, obtenha o checklist, tal, tá, adicionar um botão, se você quiser adicionar mais um botão, mas já tem um botão aqui prontinho. Então você só clica aqui, ó, abrir site, e você simplesmente cria o URL do site. Você apaga isso que tá aqui, né? Aqui apaga isso e coloca o link do teu produto aí, do teu site, do teu, a tua plataforma de venda, do teu, para o link para a pessoa baixar, que você quiser, clique em concluir, tá? Isso aqui é uma forma bem simples aí para você configurar e fazer aqui toda hora, tá? Que você quiser aí, tá? Então olha só, beleza, isso aqui você vai fazer toda vez que você, por exemplo, tiver um vídeo novo que você lançou, um comentário que você colocou lá, tá? Uma pessoa que deixou um comentário na tua conta lá do Instagram, e aí você cria essa automação aqui, tá? Então ó, deixa eu voltar aqui nas automações.
Eu vou deixar esse aqui meio pronto aqui, porque logo mais eu vou colocar um outro vídeo falando sobre o... falando sobre mesmo o ManyChat. E aí as pessoas que tiverem interesse, elas vão colocar que quero, que quer, né, e tal. E aí eu vou colocar para elas, né, aí é para elas receber o conteúdo aí, o link via automaticamente, de forma automática, tá? Então você pode estar criando várias automações, né? Você clica aqui em novas automações, você tem aqui várias formas de automatizar aqui também, ó. Adicione um site tal para o teu tal, promova cupons através de histórias, construa uma lista, use os comentários do Instagram para crescer sua conta, né? Então aqui, ó, lançar sorteios de stories para impulsionar o engajamento. Cara, tem muita coisa aqui que vale a pena se dar uma conferida assim que você tiver aí o ManyChat instalado, tá aí, ó, respostas a perguntas frequentes sobre a história de em um instante. Tá, isso aqui é legal também, né? Isso aqui também é muito legal para crescer aí. Use os comentários do Instagram para crescer sua conta. Então tem muita coisa bacana aqui que você pode estar depois. E aqui também aqui para você começar a criar do zero um fluxo, tá? Mas olha só, parte importantíssima agora aqui para vocês. Como que vocês podem ter fluxos, tá? Aqui, só um detalhe aqui, ó, fluxo com o construtor básico, tá? Então aqui, ó, você vai colocando as coisas como tu quer, vai digitando, vai escrevendo, é a forma mais fácil. E o construtor de fluxos, né? Que agora é o que mais o pessoal tá usando, é o fluxos mesmo, né? Tá. Pessoal, vou mostrar para você aqui como faz para você ter de forma bem simples fluxos no ManyChat. Então, tudo prontinho. Você não precisa fazer nada disso que eu estou mostrando, ou buscar informações, ou aprender nada. Tá? Simplesmente, você vai vir aqui, ó. Vou já abrir aqui, ó. Olha só, essa pasta aqui. Deixa eu trazer para cá para vocês visualizar. Olha aqui, ó. Aqui, pessoal, olha só. Nesse PDF aqui tem vários fluxos, tá? E o link eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo para quem quiser ter esses fluxos já prontos. Somente clica em cima, ele vai subir ali no teu ManyChat. E aí você configura como você quiser. Muda as escritas, muda as palavras, muda a imagem. Ele é totalmente editável, tá? Então, olha só aqui, ó, nós temos aqui, ó, fluxo para captação de leads, curso, fluxo para perpétuo, fluxo para captação do webinário, ingressos VIP, fluxo para evento presencial, Latam, check-out, para check-out, né? Fluxo para e-commerce, fluxo para entrega de PDF, ou no caso que você quer fazer uma entrega num PDF, tipo isso, você também podia usar esse fluxo aqui, né, para entrega de PDF. Fluxo de atendimento, prestação de serviço, você que tem uma empresa de atendimento ou faz prestação de serviço, então fechou aqui. Então tem esse fluxo aqui, ó, é sensacional para atendimento e prestação de serviço. E esse aqui é demais, ó. Esse aqui é demais, olha só esse aqui, ó. Esse aqui é o fluxo que permite você integrar o ManyChat já dentro no fluxo do ManyChat, tá? Então Instagram com chat GPT e mais aí o ManyChat, tá? É uma integração muito show de bola aqui, porque usa o chat GPT junto com o ManyChat, tá? Aí tem aqui atendimento de clínica, né? Clínica, quando a gente diz aqui atendimento de clínica, pode ser de clínica, consultório, médico, médica, dentista, tudo, porque você pode adaptar ele depois. Você pode só, que nem eu falei, editar as escritas, imagem, tudo, deixar do jeito que você deseja. Tem aqui para e-commerce, loja de esporte, venda de e-book. Esse aqui é um fluxo para usar no WhatsApp, tá? Então, fluxo que você usa com o WhatsApp no ManyChat, tá? Tem aqui de criação de imagem personalizada, mapeamento de virtudes, personalidades, prospecção de clientes, venda de e-book 2, estratégia de venda direta, para quem faz venda direta aqui, ó. Templates de engajamento e ganho de seguidores, para você que quer ganhar seguidores, ter mais engajamento com esse fluxo aqui, ó. Template de venda e mentorias, consultorias, template para evento ao vivo. Tem aí os bônus também aqui, ó, muito bônus. E deixa eu ver, bom, cara, é muita coisa que tem aqui. Tem bastante fluxos prontos aqui para você, tá? Que você vai estar podendo receber eles aí de forma tudo automática também, com o link que está na descrição do vídeo aí, um custo também muito bem, um custo bem significativo comparado com tudo que isso que pode fornecer para você e evitar tanto trabalho, tá? Porque você vai receber ele tudo pronto. Eu vou pegar um fluxo aqui para mim abrir ele só para vocês aqui, que eu quero aquele lá
de venda ali de produto físico, digital, né? Cadê ele agora? A fluxo no perpétuo. Pode ser esse do perpétuo, mas é o outro que eu queria. Deixa eu achar aqui. Segura aí junto aí, pessoal. Olha só, vamos ver aqui. Era esse aqui que eu queria, mas eu vou... Estratégia de venda direta. Mas eu vou lá naquele do perpétuo, porque é venda... A gente vende direto. Cadê ele? Aqui. Para você abrir, simplesmente vai clicar aqui em cima. Ó. Clica em cima e vai abrir o fluxo aqui já, ó. Você simplesmente clica em salvar aqui, em abrir, ó. Vai escolher a conta que tu quer aqui, ó, para abrir ele, ó. Já escolhi a conta aqui. E o View Flow. Clica aqui, ó, salvo com sucesso. Ele vai abrir o fluxo prontinho aqui já para nós. Olha só, aqui, eu já abri o fluxo, tá? Prontinho aqui, como eu falei, já abriu aqui, ó. Fluxo para perpétuo, tá? Já abriu ele aqui, ó. Vamos dar uma olhada nele. Vamos dar uma olhada no fluxo aqui, ó. Olha aqui, ó. Vamos começando aqui, ó. Ó. E aí, tal, fico feliz em saber que você quer aprender a vender 24 horas em 7 dias, tal, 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 ó. Quero vender. Esse aqui é um fluxo que tá todo prontinho, ó. Todo prontinho, perpétuo, tal, tal, ó. Todo, tudo pronto para você. Olha, subiu aqui o fluxo prontinho, tá? Olha aqui, ó. Aí você quer editar alguma coisa aqui, ó. Abriu já ali, você pode mudar as escritas aqui, ó. Apagar o que tu quiser. Tu pode aqui, ó, trocar aqui, por exemplo, aqui, ó. Esse aqui, ó, troca aqui também. Gente, dá para fazer tudo. Você pode fazer tudo por aqui, ó. São fluxos prontos e editáveis, tá? Desculpa. Você pode editar eles como você quiser, tá? Então, olha aqui. Aqui, claro, você vai depois nos botões de compra aqui, de checkout. Você troca aqui, ó, os botões. Ó, troca aqui, ó, coloca os teu. Tá? Conta de Instagram. Cadê? Tem aqui, vamos ver aqui. Onde é que tava lá no começo? Tinha um botão de... Aqui, ó. Toque aqui para comprar. É, aqui, ó. Vai ter um botão aqui, ó. Aqui, ó. Você vem aqui abrir site, ó. E coloca o teu link ali dentro. Simplesmente isso, ó. Tem aqui abrir site. Você vai substituir esse link pelo seu. Simplesmente isso aí, ó. Pode substituir também tudo aqui também, ó. Tá? Então é totalmente editável aqui. Vamos abrir um outro. Vou abrir um outro fluxo aqui. Só um minutinho. Vamos abrir outro fluxo aqui. Vamos aproveitar. Vamos abrir outro fluxo aqui. Vamos abrir um de... Vamos abrir um aqui de... De clínica ali, como eu tinha falado. Atendimento e prestação de serviço. Olha aqui, ó. Vamos clicar aqui. Aí simplesmente você vem aqui, ó. Salvar no main chat. Tá? Aqui, ó. Vai escolher a conta que você quer colocar ele aqui, ó. Nessa primeira, que é a minha conta aqui. Salvo. Pronto, olha aí, ó. Pronto, pessoal. Mais um fluxo que eu subi aqui. Aqui, ó, atendimento e tal, ó. Olá, muito prazer, sou tal, tal, consultor da agência, tal, tal, tal. Ó, aqui já vem com os botões. E como eu falei, você pode editar tudo, tá? Um fluxo bem legal, bem compridinho, ó. Link do webhook aqui, já tá ligado o webhook. Então, é muito legal, tá? Você vale a pena aqui, ó, botão de aquisição, onde você pode estar... Tá trocando, né, colocando, como eu já falei, o seu, você coloca aqui o teu, troca o teu link, né, aqui, ó, você pode editar tudo, tá? Como foi falado, tem todas as automações, vão ficando salvas em automações e você também consegue depois com engajamento e adquirindo contatos para você, tá? Então eu mostrei aqui para você como você consegue criar aqui um fluxo aqui e o mais importante também, ter aí os seus fluxos prontos. Muito bem, espero que você tenha entendido e também, claro, gostado. Olha só ali, vou mostrar então para você um pouquinho de como que você faz para que você criar aí teu fluxo, ter o seu próprio fluxo do jeito que está ali no ManyChat e também a forma mais simples e prática para você ter os fluxos bem mais avançados também, né, com muito mais fluxo avançado. Esses que estão ali dentro do ManyChat são aqueles fluxos bem simplesinhos, os básicos, na verdade, e você tem direito aí, então você tem uma opção, claro, agora aqui, de ter fluxos muito profissionais, cursos, fluxos que são maiores,
canais e tudo mais, e pronto, simplesmente você conecta ele ali, sobe ele na tua plataforma e edita como você quiser e usa eles à vontade aí para fazer as vendas tudo no automático, tá? Lembrando e reforçando então, o link para os fluxos que eu mostrei aqui está aqui na descrição do vídeo. Se você quiser, rola ali embaixo na descrição e vai estar escrito lá link para fluxos ManyChat, tá ok? Então volto logo mais nos próximos vídeos. Se inscreve no canal e até o próximo. Valeu, grande abraço, fui!